Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a décima parte, o décimo episódio do nosso tutorial do software Clique2 Edit da VEG. Nós vimos no episódio anterior o conversor AD. E agora veremos o gerador de rampa, rampa analógica, o módulo AR. Vamos ligar aqui a nossa Facecam. Vamos aqui abrir o aplicativo, o software. Aí está. Então a novidade hoje consiste do uso do módulo AR. Deixa eu ligar aqui o projetor aqui que eu, eu sempre esqueço de ligá-lo aqui. Vamos ver. Então a ideia aqui é gerar uma rampa de tensão, que você poderia ligar em uma saída analógica PWM que nós ainda não vimos, mas pode ser usado também em um comparador simples. Vejamos aqui. Uh, onde é que está o módulo AR? Está aqui, vejamos. Aqui está o módulo AR. Vamos clicar aqui, vamos colocar aqui a bobina. Então aqui nós temos as configurações. Vejamos aqui, deixa eu ajeitar aqui. Uh, Tá, para você estar fora da tela aí que nós estamos no módulo AR veja quantas configurações nós temos aqui eu estou aqui com a, a janela do do help o, o arquivo de ajuda feito pelo próprio fabricante é, vamos ah, já já está aberto aqui o, o help Deixe-me ver aqui. Vamos tirar aqui a, a, o aplicativo. Aqui está. Vamos. Opa, aconteceu aqui. Por que, por que, que o, o manual aqui está fora do, do enquadramento? Aqui está. Vamos ajeitar aqui. Aqui ele está em português. Opa, deu uma travada para mim aqui. É, vamos ajeitar aqui. Ok, aí está. Vamos dar uma olhadinha aqui então. A, a minha câmera aqui está na frente. Vamos tirar aqui a câmera. Ok. Vejamos então. Aqui é o módulo R. Aqui está em português. Aqui, Para nós aqui está tá, tá em inglês aqui, mas tudo bem. Ele tem esses. Ele, cadê aqui o meu Ah, Vocês não vão ver o ponteiro do mouse. Agora que eu estou percebendo aqui. Então, para mim aqui tem tem duas possibilidades aqui, mas ah, eu não percebi muita diferença, a não ser por alguns parâmetros. Mas vamos lá, vamos observar aqui. Ó. Primeiro aqui ó, é o módulo. Nós temos 15. 15 módulos, vai de 1 até F, né? 15 módulos de rampa. Aqui o set point é o ponto de. Finalização, onde termina a sua rampa. Aqui o nível máximo de saída. Isso daqui é caso, caso você queira de definir um limite para esses valores aqui, porque pode ser que esses valores de setpoint point aqui de nível máximo aqui, ó, como você pode ver aqui ele ele pode ser uma variável aqui, ó. Aqui, aqui é um número que é mais fácil de todos, mas pode ser uma variável. E pode ser que essa variável aqui extrapole o seu escopo. Então você define aqui um, um nível máximo aqui, para garantir que esse número, essa, essa variável que você vai colocar aqui não extrapole. Aqui o nível de início, vamos testando todos eles aqui. A taxa de incremento se é de, vai, de, vai, vai de um em um. O ganho aqui vamos testar também o lance do ganho. O OFFSET, aqui ele é de menos mil até mais 10.000, pode ser negativo também. O OFFSET seria tipo, como se fosse um nível DC. Uh, vejamos aqui a entrada de seleção de setpoint de saída, vamos ver também. Uh, aqui entrada de parada. Uh, essa entrada de seleção aqui permite você escolher entre o primeiro setpoint ou o segundo setpoint. Você pode escolher entre os dois. E a entrada de parada aqui, até onde eu percebi, é você escolher é, se é para cima ou para baixo, crescente ou decrescente. Essa série de erro aqui eu ainda não testei. Vamos ver aqui, está a fórmula. Aqui a seleção do setpoint, conforme eu já falei ali. Aqui ó, e o erro, aqui, ó, ele atua quando o valor do parâmetro de ganho é, é igual a zero. E será desligado quando o parâmetro retornar um valor válido, a função R for desabilitada. Ok, temos aqui umas figurinhas aqui. Tá, tá dando uma travada aqui para gente aqui. É o problema da da string aqui. Cadê aqui? Vamos lá. Tem que dar o pay up, pay down. Ok, mas vamos lá. Então, vamos voltar aqui. Vamos rodar. Aqui, cadê, cadê? Pronto, retornamos. Vamos fechar aí o o Acrobat. Pronto. Ah, então, vamos colocar aqui no default. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. É, vamos, deixa eu pegar o mouse aqui. Vamos terminar a linha aqui. Vamos colocar aqui ok vamos rodar deixa eu colocar aqui as as variáveis aqui para vocês verem ok é, vamos clicar aqui ela não tá não tá funcionando né é, não não tá Atuando aqui. Se eu tirar para mim aqui as, as janelas que ficam aqui me atrapalhando aqui. Ok, então não está ok. V vamos configurar então isso aqui. Vamos dar um stop. Vamos pegar o primeiro aqui. É, aqui, ó, aqui é o step. É, vamos colocar um aqui para ele ir de um em um. Aqui é o término da contagem, vamos colocar cinco. Uh, o segundo aqui não vamos usar por enquanto. Aqui é o máximo. Tudo bem, pode, pode ser mil aqui. Ok. Vamos clicar aqui para ver. Vamos rodar. Olá, já já foi para cinco. Tem alguma coisa estranha aqui? Vamos ver. Aqui embaixo está tudo desligado. Uh, o rate aqui. Vamos colocar um aqui para ir devagar. O ganho está 1. Um. Ok. Vamos rodar. Olá. Então ele, ele age como se fosse um contador, né? Mas se você converter para analógico, seria então uma rampa. Uh, Estamos sem sim aqui a nossa câmera. Deixa eu ligar aqui uma câmera aqui pelo menos para para a parte inferior aqui, vamos ir para não atrapalhar. Vamos ligar aqui. Pronto, achei que vai atrapalhar menos. Ok. Vou dar um stop. É, cadê aqui? Bom, então nós já estamos conseguindo aqui fazer operar. Agora a gente pode aqui colocar uma configuração aqui, aqui para seleção aqui do, do set point, do limite, vamos colocar o input 1 aqui. Vamos colocar o segundo aqui ó, como sendo 10. Vamos lá, vou, aqui é, vamos, vamos, vamos criar aqui, vamos colocar aqui um, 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 contato, um contato aqui para fazer funcionar. Liga desliga aqui. Vamos lá. É, vamos ligar aqui. Input. Pronto. Então o input 1 é o, é o botão para ligar. Vamos ver. Olha, ligou. Tem que olhar o número ali em lilás. Ah, fez a rampa. Agora que eu posso desligar. Ok. Pronto, desligou. Agora vamos mexer aqui no input 2. Então eu configurei agora para o segundo setpoint, que é 10. Vamos ver se ele vai contar até 10. Pena que ele vai devagar, né? O texto fala que ele conta que ele faz essa contagem aqui em em milissegundo. aqui vamos dar uma olhadinha aqui é, vamos ver aqui pera aí vamos, vamos ligar aqui o opa aí está cadê aqui por mim é que que tá, tá, tá ruim de operar o o adobe aqui vamos ver aqui tá, tá, tá ruim de operar aqui tem que dar só, só o page up onde é, que, onde é que eu tinha visto aqui ó aqui a taxa de incremento é, será tomada a saída atual a cada 100 milissegundos a cada Décimo de segundo, vocês não estão vendo aqui? Opa, aí Vou ajeitar aqui. Pronto, tá, tá lento demais aqui. Já sei o que eu vou fazer, já que daqui está lento assim. Vamos dar uma ajeitada aqui na tela. Tá, tá muito sobrecarregado aqui o sistema. Olha aqui. Ah, ruim de operar aqui. Peço desculpas aí. Pronto. A cada 100 milissegundos. Vocês também aqui estão vendo aqui de maneira torta aqui. Pronto. Então, aqui ele está tá fazendo o um incremento a cada um segundo, né? Então, ele está atrasando o processo, né? Ele não está mostrando o processo em tempo real. Então, o incremento é bem mais rápido, né? É, é um incremento a cada décimo de segundo. Ok, vamos voltar aqui ao aplicativo. Pronto. Agora aqui vamos ver o que, que a gente pode fazer que A gente pode mudar no meio aqui. Vamos voltar para contagem anterior aqui. O que aconteceu aqui? Ah, olha só, ele volta ali, ó. vamos ver, mexer aqui. E vai de 5 até 10. Agora, se eu volto para a contagem menor, ele retorna aqui, ó. Olha que interessante. Então eu posso ficar fazendo uma contagem aqui ó, entre os dois set points. Interessante, hein? É, agora vamos desligar aqui, peraí. Desliguei. Liguei de novo. Se eu mexer aqui, 1, 4, 5, 6, 7. Voltei. Aí ele retorna ali, ó. Então quando eu dou uma borda de descida aqui no controle do setpoint, ele, ah, bom, aí vai depender de quem é maior, quem é menor, né? Mas se eu comutei aqui eu dou maior setpoint o menor setpoint, aí ele faz uma contagem decrescente. Ok, não dá um stop aqui. É... Ok, agora falta testar aqui, ó, esse, esse outro aqui. Vou pegar aqui ó, o input 3ST. É, vamos dar ok. Vamos ver aqui. Vamos dar o run. Vou ligar aqui: 0, 1, 2, 3, 4, 5. Vamos mexer aqui ó, no, no input 3 aqui, vamos ver o que, que, que vai acontecer. Ah, ficou decrescente. Ó. Vamos ver. Ah, mas ele, ele, não, ele não retoma. Ó, agora não volta mais. Vamos mexer aqui. Ó, agora não volta mais. Tô, quando ele chega no zero, parou. Não funciona mais. Tem que desligar aqui e ligar de novo. Vou colocar aqui em 10. Vou mexer aqui. Apertei aqui. E depois que eu apertei aqui, não adianta mais mexer aqui. Ó. Ele vai contando aqui. Vai voltando para o zero e não tem mais como interromper isso aí. A não ser que eu desligue o módulo. Hum, interessante. Bem interessante. Agora aqui dá para dá fazer umas brincadeiras bacanas aqui. É, vamos voltar aqui, ó, porque eu não quero mais usar agora essas mudanças aqui. Vamos desligar aqui. Vamos desligar aqui. Uh, ok. Agora vamos colocar aqui um comparator. Uh, se não me engano, o comparador é o G. Uh, vamos pegar aqui o mais simples de todos, que é o 6. Uh, a referência tá aqui. Hum, vamos ver aqui o, o AX. Eu quero comparar o AR, a rampa. Vamos pegar aqui. Cadê o AR? Aqui a AR tá aqui. A minha rampa, a R1. Eu quero comparar com o valor 5, uma constante. Ok. É, vamos fazer aqui a ligação. Vocês não estão vendo aí, mas. Ok. Beleza, vamos rodar aqui, vamos ver. Vamos ver se ele vai identificar. Não funcionou. E eu energizei o módulo. Por que, que não foi? Aqui, ó. A R1. Ah! Aqui tem que ser ponto cinco aqui. Ele vai de centésimo em centésimo. Pronto. Vamos ver se agora vai. Vamos lá. Vamos ver se ele vai acertar aqui a comparação. Ok. Agora que eu identifiquei aqui o último passo, eu posso mandar aqui ele, ele reiniciar aqui. É, como é que eu posso fazer aqui? Para que ele reinicie. Hum, aqui. Como é que eu vou fazer? Posso colocar aqui. Será que eu posso, será que eu posso colocar um pulso aqui? Vamos ver, vamos ver aqui. Eu lembro que tinha como colocar um pulso. Uh, agora eu não me lembro. Vejamos aqui. Não aqui ele não me dá a opção para gerar o pulso. Só NA ou NF. Então não. Então não deu aqui o que eu queria. Ai, ai, vamos lá. Tinha um jeito aqui de gerar um pulso, mas agora não tô não tô lembrado aqui. Vamos tirar isso aqui. Vamos refazer a linha. Ah, deixa eu ver o que eu posso fazer. Será que eu posso inverter aqui, pelo menos o, o sinal aqui? Ah, Posso pegar esse cara aqui? O G, G1. Aqui, vamos ver. Aqui. Vamos ver aqui se eu colocar o G1. G1. Vamos ver se ele vai fazer inversão aqui. Tem que ligar aqui. Ah, agora ficou agora ele inverteu ah, então aqui é, eu transformei a minha onda dente de serra em uma onda triangular sobe e desce ok agora vejamos aqui o, o, o que eu queria fazer aqui era um comando aqui para para reiniciar ah, vou dar um stop aqui a não ser que eu faça aqui um contato aqui ó um outro contato pode ser vamos ver aqui, aqui é o, cadê que o, o, o insert cadê o botão aqui Esse Teclado aqui, maluco. Ok. Ah, eu, o que eu tenho que fazer aqui agora é: é, é eu posso desligar. Desligar isso aqui. Mas como é que eu desligo isso daqui? Ah, aqui, vamos ver. Aqui eu não tenho saída. Esse negócio aqui. Teria que usar um outro comparador. Mas eu não queria comparar com zero. Eu posso usar um outro comparador. Aqui. Um outro comparador. Vamos colocar aqui. Então nem precisava ter por lado linha, né? Vou colocar aqui o G2. Ele vai pegar o, o AR. 1 mas eu quero aqui o modo 6. O R 1 E vai comparar com zero, Ok. Então, o que, que, que ele vai fazer aqui? É, aí teria que inverter. Teria que inverter isso aqui. Vamos ver aqui. Vamos dar uma checada aqui. Vamos dar o run, já deu run, vamos ver aqui. Aí ah, ele apaga aqui. Então esse daqui vai ter que comparar com zero. Vamos primeiro ver, ver se ele está comparando aqui. Vamos dar um stop, colocar a linha aqui. Aqui está comparando com com zero. E aqui está comparando com 5, vamos ver. Aí começa ligado aqui. Ok, então a comparação tá indo. Deixa eu fechar isso aqui. Pronto. Vamos ligar. Aí depois eu tenho que que voltar a acionar isso aqui. Acionou. O que eu posso fazer aqui? Se eu lembrasse a forma de gerar um pulso, acho que o pulso era o contador, né? Será que era o contador? Mas tudo bem. Aqui o, o contato aqui é o do sentido g 1. Ah, então Mas depois que você dá um pulso aqui, ó, aí ele não volta mais que a gente percebeu. Então eu tenho que dar um jeito de desligar isso aqui. Então o que a gente vai fazer aqui? Só que não pode ser quando esse daqui tá em zero, porque senão ele já parte desligado. Agora eu não sei. Acho que eu vou ficar devendo isso aqui para vocês agora de cabeça aqui, ao vivo, enquanto eu gravo o episódio, eu não vou lembrar. Como é que faz aqui o, o lance aqui para ele reiniciar? Ah, que pena. Se, se eu lembrasse como é que gera o pulso aqui. Deixa eu ver. Ah, aqui o contador não. Ah, deixa eu ver aqui o Só que. Deixa eu tentar ver o que. há ah, aqui é o que. O Q permite é, gerar um pulso. Esse pulso aqui para mim vai ser interessante. Então aqui, vamos colocar aqui o Q. Que é controlado pelo G ali. É, eu quero ele configurado como pulso. Ok. Vamos ver aqui. Só que eu quero, eu não quero ligar nenhuma saída física, então vamos colocar um key bastante elevado aqui, porque ele vai agir como memória apenas. Pronto, vamos ver run. Aqui ele tá tá, tá pulsado ali, vamos ver. Ué ah. É, mas, mas eu configurei para pulso aqui. Ah, será que ele não aceita? Vou dar um stop aqui. Vamos ver aqui. Não, aceitou aqui. Ué, aceitou. Vamos fazer um outro teste aqui. Vamos colocar aqui uma outra chavinha aqui para. Testar aqui, ver se, se o pulso aqui está funcionando. É, input 2. Input 2, vamos ver aqui. Ah, está agindo como flip-flop. Não era isso que eu queria set reset ai, ai não é não era isso que eu queria está agindo, tá agindo como biestável e aqui ele vai agir como o normal vamos ver aqui também aqui não vai servir isso aqui é um, é um modo normal aqui ai, ai. É, então acho que eu, pessoal acho que eu vou ficar por aqui viu é uma pena mesmo porque é, de improviso assim para lembrar como é que faz aqui eu, eu queria que ele ficasse é, religando a contagem era isso que eu queria é, esse comparador aqui se, se eu mando ele desligar quando coincide já já parte ele já parte desligado Aí, aí não vai ser interessante. Ah, o que eu posso fazer aqui é usar um comparador. É um contador. Vamos ver aqui, ó, porque aqui, ó, se, eu, se eu colocar aqui uma chave aqui, uma chave aqui, na, stop, travou aqui. Se eu colocar aqui uma chave aqui do G aqui. G2, uma chave NF aqui. Ele já vai partir desligado. Aqui, ó. Já, já desligou ali. Já desligou. Não funciona. Ah, apesar de que. Então, ele. O G2 aqui ele já, vai, já vai começar ativado aqui, ó. Aí não vai funcionar. A não ser que eu coloque o input aqui. Vamos colocar aqui o input aqui, ó, talvez seja isso. Input. E vamos tirar aqui. Dá para ir aqui direto. Vamos ver. Pronto. Vamos ver. Olha não desligou. Ó, tá indo. Ok, só que... Nessa comparação aqui... Zero, zero aqui, ó. É, por que não funcionou? Vamos desligar aqui. Vamos ligar de novo. Por que, que esse G2 aqui não... Ah, porque tem um input ali. Ah, eu tenho que manter ativado o input, vamos ver. Vamos ver, mantive ligado. Hum, aqui ele está tá desabilitando ali. É, eu tenho que deixar a chave desligada aqui. É. O que eu tinha que fazer aqui? É, eu tinha que dar um jeito de desligar isso aqui. E ele desliga quando. Quando esse daqui é, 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 é ligado, quando esse comparador é ligado, mas aqui, aqui, aqui está acionado. Só que aqui, ó, a, se eu pegar um contato de selo, mas o, o AR, o AR aqui, ó, ele não tem contato dele próprio. Mas aí vamos, vamos dar stop aqui. Eu posso pegar um contato de selo do próprio G1. O, o G1 ele tem. Então aqui vamos tentar aqui o contato de selo. Vamos ver. É, aqui ficou mal desenhado, né? Vamos ligar aqui o vertical. Não ficou muito bem desenhado, mas tudo bem. É, o G1. Vamos ver se agora vai. Ele já começa funcionando aqui. Hein? Vamos ver. Então, esse, esse cara aqui tinha que ligar. Uh, mas ah, mas ah, o, o G2 aqui ele, ele tinha que, que, que acionar. Por que ele não acionou? Ele não acionou porque o I1 aqui ó, não ligou. O, o Ah, então eu tenho que tirar aqui esse I1 aqui, vamos tirar aqui, porque ele parece que ele, ele conta já automaticamente. Começa automaticamente, vamos ver. Por enquanto está indo bem. Ok, ainda não foi. Porque esse G1 aqui que é o selo, não, não, não ligou. Que é o caminho alternativo, que é o G1 não ligou. Por que que o G1 não ligou? Ah, então tinha que ser o G2. Vamos dar um stop. Vamos ligar aqui, G2. Vamos ver. Vamos ver. Uhum, ok, ligou aqui. Só que tinha que dar um tempo aqui, né, para que ele desligasse aqui, né. Então ligou aqui, mas não adiantou, né? Porque ele, ele tem que ficar um tempo desligado. Então tinha que usar aqui um, um, uma, uma temporização. Ai, ai, eu posso fazer aqui é, gerar um atraso aqui. Aqui é o G2. Ele ele vai acionar esse aqui. Vamos pegar aqui ó, o G2. Cadê? Vamos gerar um atraso aqui. G2. Girou o atraso. E aqui pegou esse Q8. Vamos colocar aqui Q8. Será que agora eu teria aqui o atraso que eu quero? Vamos lá. Esse delay vai fazer ele piscar aqui Aí ele vai dar uma apagada. Vamos ver. Ela apagou. Ah, agora sim. Finalmente. Eu posso dar uma melhorada aqui nisso daqui. Porque aqui eu vamos, não vamos usar o quê? Não, tudo bem. Aqui ele está agindo como memória. Porque não tem é, ele. Fisicamente, mas vamos pegar aqui uma memória melhor, aqui, ó. é o M aqui, né? Vamos pegar M1 aqui, que é para isso mesmo, é né? memória auxiliar aqui. Então vamos pegar aqui, vamos chamar de M1 aqui. M1, e vamos rodar, vamos ver. Então isso daqui seria um gerador de onda triangular, sobe e desce. seis passos, né? Vai ter seis níveis, 0 a 5 é, Aqui, isso aqui não vai ter nada aqui. Ok. Esse, é, é, então esse, esse comparador de cima que ele chaveia no nível alto, então ele é, é, quando termina a contagem crescente, aí vai para o decrescente. Esse de baixo aqui chaveia embaixo. Aqui. Então quando é, aí terminou o decrescente e volta para o crescente. Agora esse daqui ó, dá um pulso negativo aqui no AR, aqui, que é a única forma dele reiniciar, porque depois que eu inverto, depois que eu inverto a contagem aqui, ó, aqui ele, ele não, não volta mais. Então ele é, precisa dar esse, essa desligada básica para voltar a funcionar. Então pessoal, acho que já está bom, né? já ficou longo aqui. Uh, já deu aqui, ó. 38 minutos. 39 minutos. Podemos ficar por aqui. Então acho que já deu para explicar, para mostrar como é que funciona aqui então o módulo AR. Ok, pessoal. Tudo bem aí então? Tudo tranquilo aí? Então vamos ficando por aqui. Até a próxima, pessoal. Tchau!